Tente não dar risadas. Tá aí, meu Deus do céu. Fucking bitch. Não é, cara, branco aqui, isso daqui é verme, cara. Olha aí, é verme isso daí, ó. Olha ali, ó. É verme. Vou botar aqui, machada, matei. Nego 360. Eu tenho que levar pra igreja hoje à noite. Igual Siri. Agora que foi doido,